E aí tudo bem com vocês? Como que vocês estão? Espero que todos aí estejam tendo um dia abençoado, um dia próspero, aí, independente da onde vocês se encontram, independente da onde vocês estejam nesse exato momento, né, galera? Galera, eu vou iniciar esse vídeo, entendeu? Já sendo direto e reto, é... tô deixando a mensagem para vocês aí, ó. O parceiro entrou em contato comigo através do Instagram. Agradeço aí o parceiro aí ter né, entrado em contato, fala explicado lá a situação dele, lá que aconteceu com ele, né? Vocês estão vendo aí, ó? O nome do passageiro, mamador. Topa, mamador topa mamador. Se você topa, diga opa, entendeu? mais ou menos assim. O cara, é né? Opa, entendeu? Aí você topa lá o, o famoso B, né? Que vocês sabem o que é, que eu não posso aqui falar, porque senão o YouTube aí não deixa o vídeo subir. Então assim, tem que tomar muito cuidado. O outro aí, essa mensagem aí é, é um pouco antiga, já tinha deixado pra vocês, entendeu? E tem mais várias outras aí, entendeu? De os, os bezerros. De plantão, né? Que isso aí é um monte de bezerro, né? Quer tomar leite, entendeu? Assim, né? Quer tomar leitinho de outras maneiras, né? Brincadeiras à parte aqui. Desculpa se tá pegando meio pesado assim com as palavras. O parceiro entrou em contato comigo, por quê? Porque esse parceiro aqui caiu pra ele, o passageiro mandou a mensagem, simplesmente ele pegou e cancelou. Legal, bacana. Tome muito cuidado, entendeu? Ao ficar mandando mensagens, entendeu? Para passageiro via chat, que eu vou explicar uma situação aqui que um parceiro passou por ela, tá? Você fica mandando essas mensagens via chat, o passageiro vai cancelar a corrida Se muitos de vocês não sabem, agora, entendeu? Entendeu? Aí a Uber mudou muita coisa E uma das coisas é o que O passageiro vai cancelar a corrida, né? A gente sabe que para alguns isso já é antigo mas para outro está chegando agora. Você vai cance... O passageiro vai cancelar a corrida. Quando o passageiro for cancelar a corrida, o Uber vai perguntar o motivo. Simplesmente ele vai falar o motivo e vai encaminhar isso para Uber. E você vai ser aqui, ó, igual o parceiro aqui no Instagram. Bloqueado. O que tem de parceiro bloqueado não está escrito no Gibi. Bloqueado atua. Por quê? Por, mencha... Por mensagens idiotas. Então você assim, tome muito cuidado. Se o bezerro de plantão aparecer aqui, ó, na sua frente, simplesmente cancela a corrida e vai embora. O porquê o intuito desse vídeo. Porque teve um outro parceiro que tá acontecendo tanta coisa, tanta coisa na cabeça, entendeu? Que assim eu não consegui achar agora de relance. Mas se eu achar, eu deixo para vocês num outro vídeo que não tem não vai ter nada a ver com o assunto, mas eu vou trazer para vocês. Ele foi. Ele foi bloqueado, entendeu, da plataforma. Por quê? Porque simplesmente ele pegou, entendeu, aí também um bezerro de plantão, entendeu? Pegou um bezerro de plantão. E simplesmente o bezerro, entendeu ali, quis, né? Frescurinhas com ele dentro do carro aí e tal. Ele tá até para encaminhar os, a, os vídeos que ele gravou a corrida aqui, os vídeos para mim via e-mail, mas até agora não chegou nada. Diz ele que vai encaminhar. Encaminha aí que eu coloco os vídeos aqui como você já permitiu. Você falou que pode, entendeu? Se porventura os vídeos ele não conseguir encaminhar os vídeos para mim é, via e-mail, eu já combinei com ele da gente abrir aí um, uma live. Pequenininho aí, vou fazer um vídeo rápido para ele explicar a situação para você ficar atento. Simplesmente ele falou que não queria, entendeu? Pro passageiro respeitar ele, colocou o passageiro para fora. Entendeu? Ficaram discutindo, batendo boca. Simplesmente o passageiro desceu, falou que ele estava sendo homofóbico, preconceituoso e isso, se isso, isso. Passou mais dois caras na rua, se juntou com o um homossexual, entendeu? E olha aqui o que fez no carro do parceiro. Entendeu? Olha aqui o que fez no carro do parceiro. o pedra no carro do parceiro e chutaram a porta do carro. Entendeu? Então, assim, para você não vir passar por isso, não fica discutindo, pô. Não fica discutindo. Apareceu um bezerro ali, via chat, isso e aquilo, cancela o fim de papo. Entendeu? Agora, a partir do momento que você entendeu, o cara manda um negócio para você no chat e você aceita, deixa o cara entrar no seu carro. Me desculpa, me desculpa a mesma maneira que Deus se expressar. É que você aceita. Você aceita, entendeu? Eu sei que tem cara aí que se vende O cara oferece a 50, 100 pau aí, entendeu? Se deixa o cara entrar no carro aí, entendeu? Então assim, né? E deixa o cara aí fazer o que quer com você aí, né? Então assim, né? Tomar o leitinho e tal Então assim Aí não adianta você vir reclamar depois, pô Não adianta vir reclamar depois Encher a paciência Falar que o cara foi isso, foi aquilo Então evita esse tipo de situação e não fique discutindo, não fique brigando. Vou dar um exemplo bem rápido. Hoje eu peguei uma corrida agora, agora cedo, cedinho, lá pro cadeião de Mauá lá, entendeu? Cheguei lá, a moça falou que... Eu nem, eu nem sabia que eu achei que lá era só para de menor. Mas ela falou que tinha uma detenção provisória lá, entendeu? Pra, pra adulto. O marido dela está lá, já faz acho que uns oito meses, mais ou menos, preso. Peguei ela ali na Campo Santo, tá preso por quê? Porque simplesmente ela falou, meu marido tem empresa, é dono de empresa, entendeu? Sabe assim, não faz nada errado, eu tenho meus filhos. O que, que aconteceu? Comprou uma arma, entendeu? Comprou, simplesmente comprou uma arma para andar com a arma na rua. Um cara estourado, é um cara estourado, que nem ela disse, um cara, sempre foi um cara explosivo. Parou ali na Martim Francisco, simplesmente começou a discutir com o senhor, discute daqui, discute dali. Todo mundo sabe que tem um batalhão do corpo de bombeiro mais para frente. Ele pegou e deu um tiro para cima. Nessa aqui ele deu um tiro para cima. Passou, entendeu? O senhor encostou no, no, no batalhão lá do corpo de bombeiro Avisou lá os bombeiros Os bombeiros rapidamente entraram em contato com a viatura Pegaram a placa dele, entendeu? E né, soltou aí para os policiais Não sei como que funciona Resumindo, pegaram o cara na Avenida do Estado O cara pegou sete anos Porque ela estava me explicando aqui Que a tentativa de homicídio é pior... Entendeu? Do que um homicídio Se ele tivesse matado o senhor, ela falou que era capaz de já estar na rua Assim o advogado falou para ela Então a tentativa de homicídio é pior, entendeu? Porque como ele atirou pro alto, foi pro alto Não foi nem na direção do senhor Eles alegaram que foi tentativa de homicídio e tá preso Então quer dizer É um cara explosivo, comprou uma arma à toa Entendeu? Tava com os problemas familiares Que ela já tinha me explicado, com os problemas familiares Saiu pra rua e fez besteira Então onde eu quero chegar? De repente você vai perder sua vida, entendeu? De besteira, pô porque o homossexual entra aqui, aí o cara pede isso, pede aquilo. De repente você vai dar um soco no cara, aí de repente passa alguém, não sei, entra na briga. Quando vê, você já tá dentro de uma delegacia, pô. De repente você tá preso tá respondendo a um BO, a um processo, então, pô, se livra disso, não cai nisso não, pô. Não perca tempo com isso, apareceu um bezerro na sua frente, pô, manda ele tomar leite em outro lugar, pô, mas não precisa agredir, não precisa bater, não precisa fazer nada, porque aí, ó, veio um bloqueado, esse daqui, ele falou pra mim que ele cancelou a corrida, ele me explicou tudo certinho, beleza? Então é isso, beleza, galera? Não discuta, não briga para você não ser bloqueado, é final de ano, você precisa da sua conta, pô. Se você depende só disso, tem um pouco mais de paciência Que você vê, é um repórter atrás do outro É uma coisa acontecendo atrás da outra então, tome cuidado, pô É muitos parceiros entrando em contato falando que foi bloqueado, beleza? E só para encerrar o vídeo aqui Fico muito agradecido a vocês aí Que ajudou o nosso parceiro, entendeu? Aqui, lá de Diadema Não vou citar o nome aqui, mas eu fiz um grupinho pequeno lá Com os caras que... Os caras mais próximos, os caras que eu sei que, que eu posso contar Que eu sei que vão ajudar, entendeu? Que é aqueles caras que eu sei que vai ajudar, entendeu? Eu não mandei isso nos dois grupos maiores, entendeu? Porque assim, eu sei que a grande maioria eu não posso contar. Então, assim, vocês que já ajudaram aqui, que me mandaram aqui o, o, os prints aqui no particular, entendeu? Não mandaram lá no grupo ainda, eu vou, mandar, vou encaminhar amanhã de manhã. Os prints de vocês aí, da ajuda de vocês aí com o parceiro lá, que vocês sabem muito bem já o que aconteceu com o nosso parceiro lá de Diadema. Eu pedi uma ajuda para vocês aí e graças a Deus aí, entendeu? Vocês ajudaram sem reclamar. Como eu disse, hoje é o parceiro que tá passando por isso, amanhã pode ser um de vocês aí. Então eu fico muito agradecido aqui, ó. Fazendo o vídeo aqui, muito agradecido a todos vocês que já ajudaram. E vocês que eu tenho certeza aí que Deus vai tocar no coração de vocês e vão ajudar nosso parceiro lá de Diadema. Porque hoje é ele, amanhã pode ser você, pode ser eu, entendeu? A gente tem que se ajudar, entendeu? O grupo não é para isso, para se ajudar. Então eu fiz esse grupo menor, tem uns 15 caras lá mais ou menos, entendeu? Só pra isso, pra gente se ajudar. Então fico muito agradecido aí pela ajuda de vocês, entendeu? Por aqueles caras que vão ajudar, tá? Às vezes vocês não estão vendo lá print lá, entendeu, no. No grupo, porque a galera tá me mandando no particular Mas amanhã, de manhã, eu vou encaminhar O print de todo mundo que ajudou o nosso parceiro Beleza? Muito obrigado mesmo, final de ano Imagina aí, entendeu? Aconteceu o que aconteceu Com ele lá, o desespero de nada, entendeu? Você tem família, quem tem família por trás Sabe como é que é, entendeu? Não custa, um pouquinho de cada Aqui, ali, entendeu? A gente, né? A gente, unidos, né? Seremos mais... Mais fortes, entendeu? Então, muito obrigado de coração mesmo por todos vocês que ajudaram o nosso parceiro lá de Diadema. Como eu disse, hoje é ele, amanhã pode ser você. Beleza, galera? Fico com Deus, um abraço e até uma próxima, se Deus quiser. Fui.